É isso aí, rapaziada. Aí a loja virtual emersonbrasamusic.com.br não para de vender. Mais um banjão, marfim vendido por encomenda das promoções aí que eu fiz aí desse banjão. Falta poucos banjos para você estar comprando, hein? Entra no meu site comigo, entra no meu site, aliás, emersonbrasamusic.com.br. Meu WhatsApp é 94728288. À vista tem desconto, hein? Esse banjão aqui, quem comprou foi o grande Douglas, lá de Mogi das Cruzes. Beleza, Douglas? Vou estar mandando para você esse banjão aqui. Muito obrigado pela compra, ó. Se liga no som do bicho aí, ó. Esse vídeo, dá um curtir aí, entre no meu site, vários instrumentos musicais de sopro, percussão e cordas e acessórios musicais, emersonbrasamusic.com.br, e participe do sorteio da saspe.com.br nesse carnaval aí, beleza? Queria agradecer aos fabricantes Marquês e Rosine também pela oportunidade dos instrumentos para o sorteio, beleza? Valeu, valeu!